Pessoal, não sei se estão ouvindo. Tá ouvindo algum estrago? Assim? Escuta, ó. Eu tô eu tô no coisa, em um sítio. Aí eu vou lá. Aí, você, olha aquilo, galera. Olha o tamanho daquilo, pessoal. Caraca, mano. Ah, já começa a iluminar. Nossa, quanta gente que veio. Nossa, tá todo mundo aqui. Tava sozinho lá no sítio. Fogueira. Nossa, eu nunca vi uma fogueira desse tamanho. E vai queimar a árvore ali. Aí, galera. Olha isso, nem dá pra ver. Meu olho tá doendo. Galera. Calma aí, deixa eu tentar dar um zoom. Aí, ó. Imagina. Tem que fazer uma selfie ali na fogueira ali. Vamos chegar lá do ladinho fazer uma selfie. Salamandra. Eu tô gravando um vídeo. Salamanders. Videozão. Muita fumaça. Sou alérgico. Olha aquilo. Pessoal, eu nunca vi uma... Nossa, parece cena de ação. De começo do... Não, é cena de começo do filme, quando tá destruindo todas as casas. Ah, eu vou fugir. Aqui no ritual não, beleza? Só meus... Olha lá. Caraca. Foi grande. Tá de noite? Cadê a lua? Não tem lua, acho que tá... Cadê a lua? Não tem. Deixa eu ver se tem. Tem muita árvore, por isso que não tem lua. Cadê o cachorro? Não sei. Vai ver que ele já tá dormindo. Nossa, aquela fogueira dá pra ver daqui, cara. Pessoal. Olha isso, cara. Tô aqui no banquinho. Olha. Aqui, ó, o cachorro. Se chama mexerica. Calma aí. Não é o meu cachorro. Meu cachorro é Pudim. É que eu tô no sítio do Guguinho. Eu consigo até levantar ela, mas não vou levantar porque eu tô gravando. Ah lá, a fogueira. Deixa eu focar nela. Pelo amor de Deus. Galera do céu, tô escalando, né? Pronto. Beleza. Pelo amor de Deus. Quando for.
Galera, vocês acham que eu tô perto, mas é a câmera, né? Pra vocês verem. Olha a distância. Na verdade, eu tô mais perto do que isso. É a câmera que é do celular quando eu gravo um vídeo que é ruim. A mexerica tá lá. Cadê a Juma? Ai, que quente. Podemos pular já. É, pula a fogueira. Tá bom, vocês não pulam minha caixa lá do crossfit. Nossa, não dá pra pular isso aí não. Acho que não, né? Não dá nem pra pular de novo. Calma aí. Ele vai desabar, ó. Vocês conseguem ver a fogueira? Ixi, tá muito grande. Caramba. Ai, tô subindo aqui no negócio. Pra depois. Calma aí, galera. Ai. De quem é aquela blusa ali, ó? Eu não tenho nenhum comentário, na verdade. Mas, tranquilo. Eu tenho pessoas que assistem meu canal, mas nada de comentário. Não tô falando pra vocês pôr mandar comentário 100 mil, tipo, inscritos. É que eu sou criança. Eu sei que ninguém vai pôr as crianças assistem mais o YouTube. E as crianças não sabem direito comentar. Por isso que eu não tô nem aí. Tô nem aí. Ficar relaxado. Calma aí. Ai. Galera, que se vocês acham que eu vou bater o vidro ali, ó. Se liga só. Calma. Deixa eu ficar aqui, ó, levantando. Ai. Calma. Deixa eu ir de novo. Eu não vou bater no vidro, tranquilo. E é isso, galera. Gostaram do vídeo? Não, só é mostrando uma fogueira, né? Aí, se alguém souber comentar, só precisa comentar alguma coisa, tipo, que fogueira grande, não é isso, Edgar. Não, é sério, meu nome do meu canal, vou mandar isso pro Edgar Aventureiro. Mas tem playlist como Edgar Sauro. E então, o meu nome é Edgar. Só que não é um Edgar com I, porque todo mundo escreve com I. É Edgar com D só, D mudo. Mas se alguém ficar impressionado, é só comentar: nossa, Edgar, que fogueira grande, eu nunca vi uma desse tamanho. Mas tranquilo. Aqui, ó, quer ver, ó? Calma. Ó. A formiga. Calma aí. Onde tá? Aqui, ó. Morreu? Pronto. Mortinha aí.
mostrar pela última vez a fogueira. Aí, galera, estamos chegando de volta à fogueira. Tô sozinho. O pessoal tá ali na frente. Nossa, já tá ficando menor. Mas tá um frio. Frio não tira a touca. Quem tá fazendo isso? Ficou sozinho. Deixa eu ver. Vai. Parou. Hã? Ué? Ixi, não quer? Acho que já parou, né? Acho que parou, ó. Ué? E agora? O que tá piscando, Pelo amor de Deus! Que é aquilo, cara? A luz do carro tá piscando sozinha. Você ia me dar uns... Calma aí. Calma. Olha lá. Calma. Essa música é a melhor versão da música daquele que vai. Parou já. Parou. Ainda bem. Galera. Foi o vídeo, né? E é isso mesmo. Um queijo, abraço, carinhoso. Tchau, galera. Fui. Balança, balançadinha. Balança, balançadinha. Balança, balançadinha. Não bate no vidro, não. Balança, balançadinha. Não bate no vidro, não. Balançadinha. Não bate no vidro, não. Vamos balançar. Vamos balançar. Vamos balançar. Preciso de um impulso. Não. Pelo amor de Deus. Ainda bem que não foi. Ai. Enfim. Balança, balançadinha. Balança, balançadinha. Balança, balançadinha. Balança, balançadinha. Balança, balançadinha. Balança, balançadinha. Balança, balança, balança.